tática ali abaixo. Para não passar tudo isso, volta aqui. Minha tática é querer aqui e matar tudo. Tudo que vier, claro. Ui, tenho umas pistolas de laser ao caralho, mano. O que é isso? Deixa eu ver. Oh! Mano, o gajo mandou-me um rocket foi aqui dentro pela janela do... da caravana. É uma note. Ah, boa. Yeah. Matei, mano! Que granada! Mano! Tirei clip, tu viste?